Olá, crianças! Bem-vindos ao canal Amiguinhos Kids. E hoje nós vamos encontrar os personagens da Peppa Pig que estão escondidos dentro do slime. A Galinha Pintadinha, ela vai nos ajudar a encontrar esses personagens. Então, Galinha Pintadinha, você pode escolher, Galinha Pintadinha, qual slime nós vamos abrir primeiro? Unidunite. A galinha escolheu o slime azul. Então, nós vamos colocar o slime rosa aqui. E vamos abrir o slime azul. Nós vamos descobrir quem que está aqui dentro? Quem que está dentro do slime azul? Quem que está? Quem está dentro desse slime, gente? Quem está? Eu acho que é a Peppa Pig. Eu acho que é. É a Peppa Pig? Deixa eu tirar aqui todo o excesso de slime. E olha que legal, é um dedoche. É um dedoche da Peppa Pig. Vamos colocar aqui o primeiro personagem. E agora nós vamos abrir o slime rosa. Então, nesse pote de slime rosa tem outro personagem. Agora, vamos ver se a tia Van vai acertar. E vocês? Vocês acham quem que está aqui nesse slime rosa? A tia Van já vai lá encontrar esse personagem. Vamos ver. Vamos encontrar. Deixa eu tirar todo esse slime daqui. Olha, eu acho que eu já sei quem é, gente. É Pig George. É o Pig George, que legal. Também é dedoche, olha que divertido. Eu adorei, e vocês? E você, Galinha Pintadinha, você curtiu os personagens que estavam dentro da slime? Encontramos os personagens que estavam dentro dessas slimes e foi muito divertido, eu adorei. O vídeo de hoje foi muito divertido, eu espero que vocês tenham gostado. Um beijo da tia Van, tchau, até o próximo vídeo, crianças!